ter recebido o convite para vir pedalar aqui foi uma coisa que falei, será que eu vou, será que não vou? Assim, tinha conhecimento da Terra das Missões, assim como muita gente por lá, mas não tinha noção do que verdadeiramente era, sabe? E vim pra cá, assim, cara, foi uma oportunidade tremenda de aprendizagem, religiosa, cultural e ambiental, né? Pedalar é uma coisa que eu gosto desde 2010, 2011, que a gente pedala, já fiz algumas viagens de cicloturismo, e essa aqui, essa trilha dos Santos Mártires aqui, foi uma que me marcou bastante, assim. Mas me marcou na parte emocional. Eu acho que isso sensibilizou bastante, sabe? O apoio das pessoas que acompanharam, a prestatividade, né? A recepção, fui muito bem recebido pelo meu passeio, pelo povo amigo. Ter conhecimento do que verdadeiramente foi as missões e como elas funcionam foi algo assim muito marcante. Eu cheguei, eu emocionei bastante ao chegar aqui hoje. Eu tive um pedacinho da trilha, eu precisei do apoio, não consegui completar o segundo dia, inclusive muito dor, mas talvez isso tenha sido bom para ficar o gosto de quero mais, de vir fazer ela inteira. Né? O sentimento é de gratidão. Gratidão por quem apoiou, por quem incentivou, por quem ajudou, pelo aprendizado que eu vou levar para Santa Catarina é algo para a vida. Assim, pra vida.